Parque Trindade 1, Aparecida de Goiânia. Imagine você morar em frente a um lote, a uma área com um mato alto como esse. Daí você soma esse problema à falta de segurança. Aí o problemão está pronto. A população reclama da falta de segurança, da falta de manutenção dessa área. E detalhe, nós estamos na casa da Roberta e, segundo ela, recentemente ela estava chegando aqui à noite e tinha uma pessoa, um homem, em uma bicicleta observando a casa dela. Vai pensar o que numa cena como essa, Roberta? Isso. Aí na hora que eu parei o carro, ele começou a andar na bicicleta. Aí o que que acontece? Eu liguei o carro novamente e dei umas 4 voltas ao redor da área. Quando eu colocava o farol nele, ele simplesmente entrava no meio do mato e agachava. Dando as voltas, eu cheguei a ligar no 190 e fui informada que não tinha viatura na área de Aparecida. E olha só, a gente vê ali, não sei se a gente consegue pegar, concertina, cerca elétrica. Aqui vocês estão vivendo desse jeito? É, a gente vive prisionado, né? Minha vizinha aqui, o marido dela está a serviço e ela não tem coragem de ficar em casa com os 3 meninos pequenos. Aqui o portão está aberto porque a gente está aqui. Caso contrário... Não, é só no cadeado. Mas saindo aqui da casa da dona Roberta, não é difícil encontrar pessoas que também estão sentindo falta aí de um policiamento mais ostensivo. Aqui está meio perigoso. Tá, um pouco. Já fui assaltado 2 vezes. Acabei de me retirar o dinheiro do caixa eletrônico, isso foi em maio. E o rapaz me assaltou na esquina. Perdeu tudo? Meu pagamento. Perdeu tudo? Perdi tudo. O senhor foi atrás? Não corri atrás porque mexer com bandido, né? É difícil. Mas tá cansado? Ah, procurei a polícia, na hora não achei. Eu fiz uma queixa, tá do mesmo jeito. E esse mato é propício, né? Pra ladrões se esconderem? É esconderijo de ladrão. Mais uma senhora aqui. Como é que tá a situação da violência aqui na região? Muita violência. Minha casa foi assaltada domingo. Como é que foi? Eu tava viajando. Eu estava dentro do ônibus quando me deram a notícia que alguém entrou na minha casa. Levaram a televisão, o botijão de gás e a bicicleta. Imagine você, aproveita uns dias de folga e vai viajar. Aí ela deixa a casinha dela aqui, que é no primeiro andar, aparentemente seguro, escondido, né? A entrada é por esse corredor. E ela deixou tudo trancado e foi viajar. Só que, por sorte, ela tem uma fama. A fama dela é a Maria que gosta de deixar a casa fechada. Se a casa estiver fechada, é porque ela não está em casa. É porque eu não estou em casa. Ou então alguém... Ah, é porque eu não estou em casa. Aí um amigo sabia que ela tinha viajado, mas achou... Foi o portão aberto? Foi. Foi o portão aberto. Aí ele viu que tinha alguma coisa errada e ligou para a senhora imediatamente. Ligou para a pastora. Aí a pastora tentou ligar para mim, eu não atendi. Ligou para minha nora, ela não atendeu. Aí ela conseguiu achar meu filho em Brasília. Aí ele mandou a esposa dele vir aqui. E na hora que eles chamaram, na hora que o irmão viu o portão aberto, ele entrou até aqui, ó. E me chamou, eu não atendi, ele correu e avisou para a pastora. Essa é a única entrada aqui da casa da Dona Maria de Jesus. E vem pra cá, vamos mostrar aqui. E assim que a senhora chegou de viagem, Dona Maria Jesus, que a senhora chegou aqui na porta, qual foi a primeira coisa que a senhora sentiu falta? Da televisão. Ela ficava onde? Lá, ó. Olha lá pra ver o sinal. E aí, o que mais que a senhora sentiu falta? A minha bicicleta, estou com uma emprestada. Ah, levaram a bicicleta. Levaram a bicicleta. O que mais? E o gás, e ainda estou sem gás ainda. Olha pra ver a situação, gente. E aí, como é que tá fazendo pra senhora cozinhar sem gás? Tô comendo na casa do meu filho. Mora perto? É, mora na quadra de cima. Vai dando pra levar? Vai dando pra levar. E a polícia? Ela vem aqui, ela faz uma ronda ostensiva, ela vem conversar com vocês pra saber como é que tá a situação? Muito difícil você ver um carro de polícia passar na porta. Essa é a realidade do Parque Trindade 1 em Aparecida de Goiânia. A Record vai continuar mostrando essa situação, porque do jeito que tá, Dona Maria Jesus... É muito difícil, né? É muito difícil a nossa vida aqui. Esse matagal, eles têm que ver o que que faz nesse terreno aí na frente, porque falam que é uma praça. Tem que ter providência. Nós pagamos nossos impostos.